Meus amores, sejam bem-vindos a mais Na Real. Desde já eu convido a todos vocês, se inscrevam no canal, ative o sininho, curtam e comentem essa entrevista. Meu convidado de hoje, ele tem 49 anos, da cidade de São Paulo, aquariano, ator, jornalista, apresentador e começou na televisão em 1999 no programa Qual é a Música? Polêmico, puro suco da confusão, eu estou falando dele. Vocês estão preparados? Felipe Campos, seja muito bem-vindo na Real. Muito obrigado, querido. Nossa, para marcar essa loucura toda. Eu já Foi uma luta. Vindo antes, Foi uma assim. luta, mas eu consegui. Porque eu sou brasileiro. A não... Sua... não desisto nunca. A sua... Bom, você nasceu para televisão. Bom, insistente seja ele. <laughs> tá preparado? Super. Vai falar tudo sem filtro. Super. Então, já vou começar com uma batata quente com você, Felipe. Vamos lá. Eu quero saber nesses 25 anos de carreira. Uhum. É... Qual, você recebeu algum tipo de processo? Teve alguma polêmica? Qual foi, assim, uma situação que você se viu assim, meio que perdido? Meu Deus, e agora? Teve hum. esse momento? A gente tem que levar em consideração que eu comecei no offline, Sim. né? Então não existia ainda toda essa questão de, de internet, rede social, que, é aí, que hoje navega com uma força total. Eu acho que no offline existia uma regra muito maior em checar notícia, em averiguar é, o comprometimento com a informação, né? é, Então, é, a, o, eu acho que o compromisso realmente fidelizado através da, da própria redação, com gente trabalhando junto, enfim. E era, eu, eu nunca, eu vou ser muito sincero assim, eu nunca recebi um processo. Às vezes é uma notificação de retratação, alguma coisa, e o que eu não tenho problema algum em me retratar, sabe? Às vezes você deu a informação, mas faltou alguma. faltou a vírgula, sabe? Sim. Então você abre o espaço, obviamente, para a pessoa. E eu sempre digo: eu acho que a regra do, do jornalismo é essa. Você procura, a pessoa não quer falar. Procurou assessoria, não quer responder, beleza, você dá a informação. Se vierem atrás, você fala: olha, eu, eu abri espaço, não quiseram, vocês querem falar agora? Então, ok, fala da versão de vocês, não tem problema algum. Então, a partir daí, eu acho que essas histórias todas, com toda certeza, é, é, nunca me pegaram assim, de calça curta, né, assim, de, de para que eu realmente tomasse um processo. É, mas a, teve uma cantora em específico que me processou porque eu disse que ela estava acima do peso, porque até porque foi um susto para todo mundo quando ela apareceu. Sim. É, de repente ela sumiu, ela voltou completamente acima do peso e eu dei a nota que ela estava acima do peso. Ela, ela, no processo ela falou que ela entrou em depressão por causa da minha nota, sabe que ela estava passando por um problema depressivo entrou com um processo contra mim E isso tem quanto tempo mais ou menos tem uns dois anos ela tem tanta falta de personalidade essa cantora uhum. que ela tenta criar criar estereótipos para ver se ela se encaixa dentro de alguma história e no final eu acho que ela não encaixa dentro de história nenhuma até porque ela já tem uma história de vida muito interessante ela não precisava ficar cavando histórias para tentar ser alguma coisa e, e a partir daí ela me processou, ela, ela foi para cima, enfim. E eu entrei com a minha defesa, obviamente, Sim. e nós ganhamos. Você tá durante 25 anos na, na TV, 25 né? anos na televisão sem pular um dia. Eu entrei na televisão uhum. é, pelas por, pela, pela porta da frente. Sim. E eu já, e já entrei com o aval do maior apresentador do Brasil. É. Que saia o fenômeno que, inclusive, entrou para o Guinness Book, né? sendo como o melhor apresentador do mundo. Quando você entra com, com esse aval, é, eu acho que você já está com meia vida <laughs> zerada já, sabe assim? Aconteceu tudo, entendeu? Então, ou seja, para mim foi uma experiência incrível. Uhum. É, eu acho que a partir dali, foi o próprio Silvio que falou para mim, que eu tinha aqui para comunicação. Eu tinha acabado de me formar em teatro, porque na verdade eu fui contratado pelo SBT em 1996, quando eles começaram Como com o um núcleo de novelas. Eles Sim. estavam fazendo seleções de atores e eles estavam começando com as novelas, que foi para eu fazer Pupilas do Senhor Reitor. E a partir dali. É... Eles contrataram, mas só que depois de três, quatro meses, o Silvio acabou com o núcleo de novela. E tudo bem, aí eu continuei em casa, recebendo tal, enfim, fazia uma ponta aqui, outra ali no SBT, participava de algumas coisinhas. Muito simples, assim. Às vezes até mesmo do pro, dos programas, como, como, por exemplo, Passe e Repassa, eu ia ali ajudar os convidados no palco. E ali. É... Algumas histórias começaram a me incomodar. Aí pula, corta, vamos para 99. 99 o Silvio resolve voltar com o programa com qual é a música. E ali todos os atores que estão contratados, estão parados, e são obrigados a fazer o teste. Óbvio, eu acho justo. Sim. Você está parado, você está contratado de uma emissora. E você, no mínimo, que você tem que fazer, são os testes que a emissora te obriga a fazer, já que você tem contrato. E eu fui fazer o teste. Eu fui fazer o teste, passei. É... E ali começou toda toda a história. Vamos começar a gravar com Silvio Santos, enfim, e tal. Só que o Silvio, eu acho que o Silvio ele é de uma generosidade e de um desprendimento artístico muito grande, porque ele sempre pensou como um empresário e não somente como artista, que as pessoas que trabalhavam com ele sempre tiveram a oportunidade de mostrar alguma coisa. E o Silvio ele tinha uma coisa de às vezes pegar jogar um microfone na nossa mão falava assim ah agora fala anima o auditório para mim sabe pegava assim tipo anima o auditório improviso no improviso é e isso ele fez umas vezes comigo ele falou assume aí anima o auditório para mim É, e o Silvio chegou para mim pegou e falou assim eu pedi para ele uma oportunidade na novela é, na época ele estava gravando Esmeralda, e eu só estava no Qual é a Música, aí ele pegou e falou assim, o teu caminho é a comunicação. O teu caminho é realmente você, ou você vai para a apresentação, ou você vai para, como animador, você é muito bom no que você faz, é, e se eu fosse você eu ia para isso. Eu falei, meu Deus, mas o que eu vou fazer agora, assim, é, eu só vou né eu não quero ser só isso entendeu E aí foi quando eu entrei em jornalismo aí prestei né o vestibular fui fazer jornalismo na São Judas aqui em São Paulo uhum. e ali começou a minha peregrinação trabalhou durante anos na rede TV também como não de é só só na rede TV foram foram 16 anos, 16 né? 16 anos, né? É. uma vida, né? É. Eu estava sentado na primeira fileira, na estreia da Luciana Gimenez no Comando do super Pop. Olha Era, que loucura, foi. olha que loucura, parece que foi ontem. Ela ainda, ainda falava meio que americano, sabe? Uh -huh. assim, tinha um, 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 um acento ali na, na, na própria, como se diz, é, no sotaque, sabe? Sim. Porque ela morou muitos anos nos Estados Unidos, né? E, e hoje eu vejo assim, eu falo, meu Deus, eu vi muita coisa em televisão, cara, mas muita coisa. Eu vi muita gente começar, eu vi muita gente, eu vi muitos artistas começarem, eu vi muitos artistas se tornarem fenômenos e esses fenômenos sucumbirem. É uma loucura, assim, tipo, o que eu já vi acontecer, sabe? De, de, de explosões tipo Tiazinha, que parava o Brasil. Era, sim. Né? Uma coisa assim que feiticeira ganhava, feiticeira, também. que ganhava dinheiro como água e de repente você fica sabendo que a situação financeira já não tá tão boa. De eu já ter noticiado toda essa turma, esses grandes furacões que aconteceram e fenômenos que rolaram dentro desse meio, desse mercado arenoso, movediço e pantanoso. Oh, sim. De repente eu vejo, eu falo assim, meu Deus. Deus, sabe? Meu Deus. Eu acho que cada vez mais eu tô no caminho certo. Você participou assim. da roda da fofoca. Sim. Da tarde a sua com o Cenebrão, sim, né? E você sempre falou muito assim, sem filtro, né? Joga uhum. no ventilador, autêntico, verdadeiro. Você sempre disse tudo que você sabe? Não. Não. nem tudo a gente pode falar, né? Nem tudo Dos a gente bastidores. pode falar, nem tudo a gente pode. Sabe por quê? É, existe, uma, existe uma questão, como eu estou te falando do próprio offline que hoje vai para o online e que a internet que é mesmo ver pegar é fogo, entendeu? Por exemplo, se eu for dar uma nota um dia, eu sei talvez é, primeiro que de amigos eu não falo, tá? Eu já tenho essa regra comigo. Então, de amigos eu não falo. Pode acontecer o que for, eu não vou falar. Então você nunca vai falar de mim? Não. Porque se eu tenho contato claro. com a pessoa, se eu claro. tenho. Claro! Porque daí você deixa de ser jornalista e você vai ser filho da puta. Sim. Entendeu? Exatamente. E aí não é legal. Porque imagina, eu posto foto com você, ou então eu posto foto com a Galisteu, eu posto foto com a Elba Ramalho, que são pessoas que frequentam a minha casa. Sim sabe Sim. Roberta Miranda é, e tantos outros também não sou de muito amigos também mas assim eu tenho poucos e que eu acho que são também mas não importa se não são eu sou Entendeu? Se um dia não for, eu vou saber e vou sacar qual é, e aí a gente se afasta e tá tudo certo. Mas enquanto eu gosto da pessoa e a pessoa frequenta a minha casa, a pessoa está comigo, eu posto foto com a pessoa, depois de um ano, dois anos ou três meses depois eu estou descendo o cacete na pessoa, isso vai dizer muito mais sobre mim do que a nota que eu estou dando. Traz a pessoa para perto, depois se afoga, você mata a pessoa? Não gosto disso. Isso eu não faço. Então, a partir do momento que eu tenho amizade com a pessoa, acabou. Eu não vou falar. Entendeu? Se for para dar uma nota bacana, enaltecendo o trabalho, ok. Mas se for realmente uma nota negativa, eu prefiro passar para alguém em vida que segue. Quando você passa da questão da informação e você vai para um âmbito, por exemplo, ah, você já sabe de coisas que você não pode dizer ou que você não disse tudo. Sim, mas é porque não tinha a ver com a notícia. Entendi. Não tinha relevância nenhuma com a notícia sabe por que que eu vou talvez é, dar uma notícia sobre alguém e ficar puxando o que ela o que ele fez ah porque lá atrás porque eu sei de uma história de bastidor que fulano acabou com fulano e foi assim que aconteceu então eu acho que isso não tem relevância né e aí é ruim porque a, a, na maioria das vezes o, o artista ele acha que nós não gostamos dele não não é verdade nós gostamos do, dos artistas tem alguns que eu não suporto mas Ana sua a maioria obviamente que a gente Pode gosta. Pode dar nomes. Né? <laughs> eu acho, eu acho, a... eu gosto de nomes, é, estava nomes com nomes. É, primeiro assim, eu não consigo gostar dessa Juliette, cara. Essa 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 mobilização, sabe? Essa divinização da mediocridade, né? Eu acho ela medíocre. Eu não acho que a Juliette, ela tenha um poder. Eu acho ela artisticamente medíocre, tá? Eu não acho que ela tem é, esse poderio todo artístico, tanto que ela não emplaca. Vocês podem ver, ela não emplacou, ela não emplacou como apresentadora, ela não emplacou como cantora, ela não emplacou como absolutamente nada. Agora, se você me falar, ela é uma grande influenciadora? Sim, ela é. Isso eu não tenho como negar. Mas que ela é medíocre artisticamente. Isso sem dúvida alguma. Eu não vi até hoje nada. A gente já está indo para a edição 24. Isso. Já são quase já são quase quatro anos, né? 21, 22, 23, é. 24. São três anos que a Juliette já saiu do Big Brother Brasil. Qual foi o grande feito e aonde ela está? Em lugar nenhum, ela está onde ela sempre esteve, que foi na internet. Não teve nada de tão relevante na carreira da Juliette que você falasse assim: nossa! Que incrível, entendeu? Ela está agora lançando, é, ou então ela vai lançar uma turnê, que lançou, inclusive, a Ciclone, né? que ela anunciou Sim. que ia fazer em Porto Alegre, inclusive, né? logo depois do vendaval que teve e tal. E ali você vê, eu não consigo, eu não consigo ver nada, nenhum DNA artístico na Juliette. E eu não gosto desse povo que fica lacrando na internet como ela gosta de ficar lacrando toda hora. Então, para mim, Juliette, ela não tem benefício algum artisticamente. Qual foi a celebridade que foi mais deselegante com você? Em alguma entrevista? Ou alguma festa, um evento que você encontrou que foi realmente deselegante com você? Foi, uma, foi assim, uma decepção. Uma decepção. É. Olha, eu já tive vários, mas teve um caso de uma que eu era muito fã, inclusive, uma cantora que já é falecida. Fã, assim, de ir em todos os shows, de pagar para ir, tá? para ajudar, enfim, sabe? Aquelas coisas. Tem, eu vou pagar, sabe? É, que é a Beth Carvalho. A primeira vez que eu fui entrevistar a Beth, eu me decepcionei, assim. Foi de uma arrogância, assim, sabe? De uma. E aquilo lá, eu fiquei bem chateado, assim. Foi uma coisa que me desmoronou, sabe? E a Luna Piovani. A Luna Piovani, uma vez também. É, já faz isso, já faz já muitos anos. Já rolou uma treta tá entre anos, vocês, eu lembro. É. É, é tipo, já há muitos anos, já há muitos anos isso. Ela, simplesmente, eu tava assim, só fazendo meu trabalho como repórter, na época do TV Fã. Uhum. E quando eu coloquei a mão, ela me empurrou. Ela me empurrou também. Que ela me empurrou e falou: Não falo com essa merda dessa emissora. Essa emissora de merda. Assim. Aí eu bati boca feio com ela no saguão do Tom Brasil, que na época chamava Tom Brasil. Foi um horror. Você também. não leva desaforo pra casa. Sabe, né? bicho, opa, <laughs> desculpa, né? Eu acho que existe uma linha. Assim, eu sou profissional, beleza. Claro. Mas a partir do momento que você, que é o artista que também tem que se colocar no papel do profissional, age dessa forma comigo, que sou um profissional, desculpa, então a gente vai falar a mesma língua. Eu sou muito, mas eu sou muito de boa. Muito assim. Eu sou tranquilo, eu não sou um cara que fico procurando confusão, não gosto, mas eu também não fujo de uma. Sabe, se for preciso para encarar. Eu sempre falo isso. Eu encaro. Eu não procuro, mas eu também não corro. É, eu, eu também. Não encaro, eu encaro e tá tudo certo, entendeu? Você quer, ok, não tem problema. Não o um problema de perder guerra também, eu acho. Dá tudo certo. E como já levantei bandeira branca, muitas aí no meio do caminho, porque de repente você conhece a pessoa e você vê que, que o artista, né, ele. Não é aquilo, sabe? Sim. Aí você pega e fala: bicho, para com isso. Que foi o caso da Roberta Miranda, né? Que hoje se tornou uma grande amiga, mas, diante toda a história, nós começamos brigando, né? Discutindo ao vivo. Ao vivo. No programa de televisão. Os dois, um berrando com o outro: cala a boca, eu não vou falar com você. Roberta, boa tarde. É, na verdade, fui eu que dei a nota, eu em, sei que foi você, Em Felipe. em nenhum com momento, eu não quero muito papo não. Meu negócio aqui é com a Sônia, que é minha amiga, Nossa. mas com você, eu acho que você, cara, deveria ter ligado a Não, cara a não. Em primeiro lugar, cara não. Você não, tem que, peraí, cara, aí, cara não, porque aí você não, só tá cara, confirmando. Cara, cara não, brinca, senhor. Cara, cara não, brinca. senhor. Sabe por quê é, não, senhor, não cara? Avaliar. Posso falar? Deveria... Posso falar. Deixa ela falar. Posso assim. falar? Pode, Felipe. É assim. bem bem pausado. Felipe me desculpe, meu amor. Felipe, eu te peço desculpas, tá? É, porque a gente sai de uma injustiça e bate em você, isso é, na, isso é natural. Eu fiquei um pouco chateada com você, mas eu vou de novo aqui pro Brasil todo. Felipe, porra. Me desculpa, cara. Desculpa, lindo. Desculpa, meu querido. Roberta, olha. Você ah. também me desculpa, eu também me exaltei. Mas ah. você me desculpa, eu você. Você, você é um lindo da Roberta. Eu gosto de você. Felipe, você é um lindo da Roberta. Desculpa. E ali, é, depois ela se tornou uma grande amiga. Então, ou seja, e teve uma também, é, essa também sumiu, nada contra, eu acho que ela está numa fase incrível da carreira, da carreira dela, mas ela estava num auge absurdo que a própria Daniela Sicarelli. Eu tive que cobrir um, um, uma feijoada com samba no Guarujá, onde ela ia participar. Eu fui. Aí cheguei lá porque tava toda aquela história que ela estava namorando, enfim, um todo poderoso. E ali eu fui perguntar para ela e ela colocou a mão assim no meu microfone e tirou. Eu falo, isso não dá... Nenhum artista tem o direito de fazer não, isso. Ninguém. Nenhum. E já mandou segurança vir para me tirar do evento, sabe? Eu falei, não, não vou sair. A partir do momento que eu me credenciei, que a assessoria, de, certeza, assessoria claro. de imprensa me, me liberou. E eu estou aqui legitimamente desenvolvendo o meu trabalho. desculpe eu não vou sair daqui. Não vou sair daqui. E se eu sair daqui com segurança, eu saio daqui para a delegacia. É isso mesmo que vocês vão querer? Então, deixa eu trabalhar. Felipe, eu vi você falando no Link Podcast sobre a morte do Gugu. Uhum. E eu sempre tive curiosidade. Convidei o Rafael, ele, que participou, falou. Deu a opinião dele e eu queria saber de você, porque eu lembro que quando o Gugu faleceu, né, nós temos um grupo de jornalistas ali, ficou todo mundo comentando o que, que tinha acontecido, o que, que poderia ter acontecido, enfim. E, e, e aquela demora, né? Ele morreu ou não morreu? Né? Foram três dias, na verdade, se eu não me engano, ou quatro, uhum. para anunciarem que, de verdade, o Gugu tinha falecido. Você acredita nessa. História que contam, que primeiro foi a história da árvore de Natal, que ele caiu enfeitando a árvore de Natal. E depois ele subiu. Mas a árvore consertar. de Natal em novembro? É pois impossível, é. Não, é, é E depois subiu é para consertar um ar-condicionado. Você acredita nessa versão? Olha, eu acredito, eu vou te falar uma coisa. É... Eu fui um dos primeiros a saber que o Hugo tinha morrido. Acontece o seguinte. Era mais ou menos por volta de meio dia, meio dia e pouco, eu estava me arrumando para ir para a Tarde A Sua. Um, um grande amigo deles, que inclusive é meu amigo também, trabalhei com ele aqui numa editora em São Paulo. Hoje mora nos Estados Unidos. E que é just, que foi justamente essa fonte. Me ligou e falou: o Gugu morreu. Gente, quando ele me falou: o Gugu morreu, eu falei: você pensa o quê? Ele teve um infarto. Né? Ele teve um, um, um mal súbito. O que que ele teve? Né? E aí ele me disse o seguinte: não, ele caiu de uma altura de quase 5 metros de altura, bateu a cabeça, foi pro pronto-socorro. Está internado aqui em Orlando e ele vai, e ele morreu. Felipe, é questão de horas. Ele não morreu em casa, ele morreu no hospital. É, é e aí, as pessoas de casa entenderem. É. Né? há controvérsias viu há controvérsias é. Assim. É. olha essa história só quem sabe a real é quem estava lá infelizmente o próprio Google né o pas pa passou disso é especulação né ou as histórias que contam para gente também são Sim. as fontes que ligam para gente que são extremamente confiáveis como no caso desse meu amigo é, uhum. que inclusive é um cara muito próximo da família uhum. e nós conversamos Nessa história toda eu inclusive nessa época eu fiquei muito chateado com a Esther Dias com a Esther com a Esther Rocha porque a Esther ela sempre foi assessora do Gugu, Sim. né E sempre foi uma mulher que sempre teve muito, muito respeito por todos os jornalistas até mesmo por ela assessorar quem ela assessorava que era o próprio Gugu. e, e a Esther fazia várias ameaças em relação a isso sabe quem falar, Sabe, amordaçando todo mundo, sabe? E obviamente que ali as. A... Ameaças, só para entender. Sobre a morte dele. Sobre a morte dele. Sobre o que aconteceu de fato. Quando eu peguei e falei assim, Esther, é, eu já, já sei, o, o Gugu já morreu. Eu já tô sabendo. Ela falou: se você falar isso, você vai ser processado. Sabe? Então, assim, eu acho que essas histórias, você não precisa. Talvez não tenha sido. A intenção da Esther. Mas, poxa, segurar todo o tempo que foi para depois o Jornal Nacional anunciar? Para que essa sacanagem? Sendo pessoas que correram com o Hugo a vida inteira, no próprio caso, a própria Sonia Abrão. Exatamente. Sabe? Então, por quê? E a gente já sabendo de toda a verdade e a gente tendo que levar o programa tentando entender o que estava acontecendo. Você acredita nessa versão que ele subiu para consertar um <laughs> ar-condicionado num, num condomínio de luxo em Orlando, onde ele morava? Você acredita nessa versão? E a segunda pergunta é: você acredita, você acha que um dia. A verdade vai aparecer? Eu acho que um dia, eu acho que todas essas histórias, olha, o que eu, o que eu vou te falar, falam da história do, do ar-condicionado e uma história que todo mundo comenta, que ele foi buscar, inclusive, tentar achar. Todos comentam. Isso nunca foi comprovado, oficializado. Isso nunca foi. Sempre ficou no âmbito da fofoca. Sim. Que é que ele subiu just, justamente no sótão para ver se ele achava a droga do filho. Isso todo mundo comenta. Não sou só eu. Inclusive me ligaram falando que iam me processar. Olha, eu, eu vou te falar, sabe? É... E eu acho o seguinte. Ele, ele como pai, ele tinha todo o direito de fazer claro. isso. Né? É, de, de, de subir, de vasculhar realmente, eu não sei qual que era a intensidade da história, se isso realmente aconteceu, se isso não sai, se isso sair um dia do âmbito realmente da fofoca e for oficializado e alguém comentar sobre esse assunto, é, ok, mas tudo isso para mim ele não, ele é é, ele foi pai para ir fazer o trabalho dele, como, como pai. Como ele foi pai também se, se supostamente ele foi também arrumar o ar-condicionado. Agora, se você mora numa casa que vale não sei quantos milhões... Um condomínio de luxo. no condomínio de altíssimo luxo, você vai subir para arrumar o seu ar-condicionado? Sabe? E segundo informações, pessoas bem próximas falavam Mas que o Google ele é é português. não trocava nem... Nem a, a pilha do controle remoto. É confuso. É, eu acho que foi uma história extremamente macabra. Sabe? E que dividiu a família ali, né? E com requintes realmente de muita crueldade. Sim. Crueldade, inclusive, depois do que fizeram com o próprio Gugu, depois de morto. Sabe? Sambaram em cima. A própria família foi lá e sambou em cima do túmulo dele sabe isso realmente me deixa muito chateado de ver que o Google o cara que ele representava para o Brasil Sim. o artista que ele era independente dos problemas um dos que maiores ele tinha, apresentadores do Brasil mas que sem dúvida alguma o que fizeram com ele foi uma grandíssima sacanagem sem dúvida foi sabe nada nada é, todo mundo falar imprensa a imprensa fez isso toda a história começou a partir da família a imprensa só noticiou aquilo que realmente estava sendo ventilado através da própria, da própria família. Então, ou seja, ninguém, ninguém foi lá e ficou cavando, sabe? Ah, vamos, vamos agora levantar, vamos, vamos agora falar que o Google, é, sei lá, vamos dar uma nota negativa sobre o Gugu. Não é porque alguém liga e passa a informação. E aí você tem que ir atrás. Verdade e a própria mãe dele expôs a sexualidade dele a própria Ele mãe foi muito, a né, própria discreto. mãe infelizmente mas foi a dona Maria do céu ela mesma entregou a sexualidade do filho naquela fatídica entrevista do Fantástico quando ela diz o seguinte mas eu não ia casado eu não tenho nada com aquela mulher eu não sei porque que estão Ele falando três filhos com ela eu não sei porque que estão falando tudo isso do Toninho agora me diz uma coisa foi ela que expôs não foi eu ela expôs no Fantástico não fui eu que coloquei, sabe? Então, é, eu achei muita sacanagem da forma como a história foi feita. Ou você fala com todos, ou você não fala com ninguém. Mas essa nos deixa de ser mais uma manobra da própria Esther Rocha. Lógico, que eu gosto muito da Esther. Muito, mas eu fiquei muito chateado com ela na época.